Direto da mesa clínica, eu estou aqui hoje com o Dr. Tadeu Martins para nós falarmos sobre PDO. O que, que é essa mágica que é o PDO, Dr. Tadeu? O PDO é um fio de sustentação, como muitos outros fios de sustentação que existem. Esse é um fio que eu chamo de um fio especial, tá. Para mim ele é um fio especial porque ele tem características próprias, ele é muito fácil de passar. Tá. Então o PDO é um tipo de fio. É um tipo de fio absorvível. Tá. Ele é fabricado na Coreia do Sul. Tá. Os coreanos têm muitos fios de sustentação. E ele é totalmente absorvível. Uma vez colocado no tecido subcutâneo, ele vai ser absorvido e vai deixar um rastro de produção de colágeno. Então nós conseguimos fazer com o PDO, com a combinação de vários fios de PDO. Nós conseguimos fazer um lifting facial, não cirúrgico, imediato, com um resultado que progride até o quinto, sexto mês. Interessante. Se faz, ele dá o resultado inicial, mas ele vai melhorando. Então, na hora que a gente faz o fio de sustentação, tu já tem um resultado muito satisfatório. E esse resultado só melhora. Que interessante. Exatamente. Ele é um fio que não requer anestesia local, né? Mas se pode fazer, pessoas mais sensíveis, se pode fazer algum tipo de anestesia local. E é feito dentro da clínica mesmo. Feito ambulatório. E ele não produz muitos efeitos colaterais imediatos, como ele faz algum. Ele incha um pouco, mas ele pode deixar alguns roxos. Nada que uma maquiagem não esconda. Nada que uma maquiagem não esconda, exatamente. Então é muito fácil fazer e seguir com a vida. Então, vamos ver se eu entendi, doutor. A gente vem no consultório, consegue fazer naquela hora marcada e sai como se tivesse feito um lifting. Exatamente. Só que não tem nenhuma intervenção cirúrgica, nada. E nem repouso, nada. Não. Não precisa repousar. Interessante. Então, aonde eu posso fazer? Em qualquer local da face. Tá. Por exemplo, às vezes é interpretado como excesso de o excesso de pálpebra é mal interpretado. Muitas vezes não foi a pálpebra que cresceu. Claro. Foi a sobrancelha que desceu. Então, se eu levantar a sobrancelha 3 milímetros. Tira aquele ar cansado. Tira o ar cansado e desaparece a prega da pálpebra. Então a gente coloca, por exemplo, 3 fiozinhos curtos. Ele tem ele já vem a agulhinha com o fio. Claro. Então eu coloco 3 ou 4 nessa região da testa, levantando a sobrancelha e desfazendo essas rugas que tem na testa. E dá para levantar também essa parte? Exatamente, eu posso colocar. Na face eu posso colocar nessa região para fazer o contorno, o que já acaba já diminuindo um pouco a papada, exatamente, né? E eu posso colocar na papada e dependendo do grau. Então se faz uma colocação dos fios como se fosse desenho de um ventilador, cujo centro da hélice está no ponto mais baixo da papada. Então vai se colocando o fio de e fora. E onde é que é feito o furo na papada? Aqui se coloca 6 fiozinhos e se faz a tração, corta, já está pronto, já sai, já desfaz aquela flacidez que tem. Obviamente, se for gordura localizada, claro, a gente tem que tirar a gordura primeiro. Mas se for só aquela pequena flacidez, se faz com o fio. E é efeito imediato e depois ele vai melhorar o efeito. Isso dura quanto tempo, assim? A gente tem que fazer de quanto em quanto tempo? Ah, em torno de 2 anos. É interessante. Às vezes até mais que 2 anos. Né? Então a gente consegue fazer vários desenhos de acordo com aquilo que se quer resolver. Para resolver o sulco que vai do nariz até o canto da boca, do canto da boca até o queixo, tudo isso dá para resolver. Com o fio, dependendo da forma, às vezes, da trama que se escolhe. Esse fio pode ser colocado para tirar essas ruguinhas que tem lá embaixo no pescoço. Também. Ele pode ser colocado no abdômen, por exemplo, quando o umbigo
Tem uma pele. Tem uma preguinha assim que cobre o umbigo. Se coloca na pele, puxando aquela preguinha para cima. Muito interessante. Tá? E é um processo muito simples, muito rápido de fazer. É o tempo de uma consulta. É o tempo de uma consulta, exatamente. Em uma hora se faz um rosto inteiro. Já, e o paciente já vai embora. Coisa boa, a gente sai aliviada de saber que existem outras opções além da faca, né, doutor? Exatamente. Porque existiam, existem ainda fios. Isso que é uma coisa que eu acho muito bom no PDO, existem alguns fios, que eles chamam de suturas, que são muito caros. Claro. São muito caros, não são muito fáceis de colocar e termina o custo-benefício sendo muito alto, com vantagem para o custo. Claro. É custo com menos benefício. Esse é menos custo com mais benefício. Maravilhoso. Então é um processo bem simples de fazer em ambulatório e com... Eu gosto muito dos resultados. Eu aposto que deve ter muita gente animada do outro lado, pensando nisso, né? É isso aí. Hoje nós vamos ficando por aqui, direto aqui da Mesoclínica, mas é claro que semana que vem a equipe da Mesoclínica está aqui comigo de novo. A Mesoclínica fica na Américo Vespúcio, número 27, e é uma clínica integrada, onde temos medicina, odontologia, não é? E estética. Exatamente. É isso aí. Semana que vem eu volto direto daqui.